uma colisão frontal entre este Voyage e este caminhão que transportava concreto, o veículo de carga de uma empresa de Pato Branco, o automóvel de passeio, placas Mercosul. A batida ocorreu perto das 8h30 da manhã desta quarta-feira, na rodovia em Vitorino, sentido ao município de São Lourenço do Oeste. O caminhão transitava aí no sentido Vitorino-São Lourenço e o veículo no sentido ao contrário, no momento que houve a colisão aqui nessa parte da BR aí. O condutor do Voyage ficou preso às ferragens. Ele perdeu a vida. A gente tem que esperar o IML vir de Beltrão. Então eles vão fazer todo o levantamento. Após eles fazerem as anotações, o levantamento que eles necessitam fazer, nós vamos fazer o desencarceramento, retirar as ferragens, né, que estão prendendo a vítima aí. E aí possível o procedimento seguinte, né, de trâmite do IML, autópsia, perícia que precisar fazer e depois a entrega para os familiares. O condutor do caminhão sofreu ferimentos e foi encaminhado ao hospital para atendimento médico. O motorista do caminhão estava sendo atendido já fora do veículo, né, sendo atendido pela uma equipe do Corpo de Bombeiros de São Lourenço. Posteriormente, o SAMU chegou no local com o médico, deu toda a assistência, né? Fizeram o primeiro atendimento aí e deslocaram até o hospital de Pato Branco. De acordo com colegas da empresa, o motorista do caminhão fraturou um braço. O trânsito ficou em meia pista. A Polícia Rodoviária Estadual e equipes de socorro orientavam motoristas. Teve derramamento de combustível na rodovia. A gente tem que deixar o local estabilizado novamente para evitar um novo acidente. Tem óleo na pista, a gente vai fazer aqui a retirada, né? Passar um produto químico aqui, que é o cal, né? Que adere bastante ao óleo, para deixar a via em trafegabilidade novamente e para o usuário poder usar com segurança. Denilson trabalha na manutenção das rodovias. Ele e os colegas têm presenciado vários acidentes e desta natureza. E pede um pouco mais de paciência e atenção aos motoristas para a velocidade permitida e a sinalização de barreiras para manutenção. A gente pede, né? Tem sinalização na estrada, cara. Respeita, tá entendendo? Porque a gente tá aqui, a gente não tá pra brincadeira, né? E é um negócio sério, tá entendendo? E o povo a gente pede, né? Tipo, aqui, ainda mais nesse trecho de Vitorino à Renascença, também tem um pouco mais de compreensão, né? Porque é triste ver um negócio desse, né? A gente não quer pra ninguém, mas a gente tá aqui fazendo a nossa parte, mostrando o nosso serviço, mas tem muita gente que não respeita. Então, a gente pede ter um pouco mais de paciência, é melhor você aguentar 40 minutos numa fila aí do que você acabar furando, você matar a família inteira na estrada, né? Eu vou falar pra você, é triste ver um negócio desse, é muito triste.